um collab acontecendo. Eu tenho 53 anos, sou Luiz Marcelo. Durante basicamente 30 anos, fui bailarino, coreógrafo e diretor cênico. Por isso, esse ar meio artístico aqui, eu não vou perder ele nunca, na minha essência. Mas depois me tornei um Já está no psicopedagogo. DNA. Está no DNA. Depois me tornei um psicopedagogo clínico, cliniquei de São Paulo e Brasília por mais de 10 anos. E hoje eu sou um mentor de propósito. E de propósito, eu falo. É porque não há absolutamente nada mais importante hoje do que alinhar tudo o que você faz com o seu propósito, com o sentido, com a sua identidade. Se isso não tiver alinhado, você está lascado, você vai ter problema. Então, nessa conexão do que o Alexandre está trazendo, existe uma linguagem incomum que as pessoas normalmente não percebem, né? Você se espiritualizar, e eu estou falando de mais de 4, 5 mil pessoas ao longo desses 10 anos que eu pude transformar, ver sendo transformadas na clínica, nos meus cursos, etc. E todas onde? Nesse lugar do alinhamento. O que é que são os meus pensamentos, sentimentos, palavras e atitudes? Como é que isso está alinhado com o meu propósito, com a minha identidade, meu sentido de vida, que está além da sociedade, daquilo que o meu pai, minha mãe, o papagaio fala. Não, é você, como um ser único, gerindo e tendo autorresponsabilidade por você mesmo.